Agora fudeu que eu não conheço o artista. Segundo de noção. Acho que carro tem uns livros de governada. Caralho.
mancha do passado. Ah, mas eu bati. É, diferente, né, meu? Bem diferente. É, só que você também bateu antes de... Eu te passei quando você bateu, não quando travou.